Fala, coach! Esse é mais um vídeo do Coaching na Prática e eu vou responder hoje a pergunta da Salete Lopes. Olha que pergunta massa ela fez, bem prática, né? Jerônimo, quantas sessões são ideais? Opa, ficou certa a conjugação? Quantas sessões de coaching eu preciso fazer para ter um processo de coaching ideal? Quantas sessões? 8, 10, 12, 15, 5, 8, 9? Excelente pergunta, Salete. Só para já responder, só para dizer para você que está assistindo, se você também quiser ter uma pergunta respondida por mim de coaching na prática, deixa aqui embaixo do vídeo. Quem sabe eu não respondo ela para você em outra oportunidade. Agora eu vou responder da Salete. Salete, olha só, é o seguinte. Eu sempre digo que você deve partir de uma base. Por exemplo, eu ensino dentro do programa Profissão Coach uma base de 10 encontros, 10 sessões. E aí eu explico a lógica, o que você faz primeiro, segundo, terceiro, quarto, por que você faz essa ferramenta. Então, eu sugiro que você parta de 10. Qual é o ideal? O ideal é o número de sessões necessárias para você transformar o teu cliente no que ele quer. Então, por exemplo, eu já tive aluna do Profissão Coach que disse que com 6 sessões, ela trabalhava com produtividade, ou trabalha até hoje com produtividade, com 6 sessões, 6, ela estava gerando uma baita transformação no coaching dela e que a 7ª, 8ª, 9ª sessão estava sendo desnecessária. Então, ela assumiu que o processo de coaching dela é com 6 sessões. Eu vou pegar um pilô, eu odeio falar sem escrever, e eu esqueci de começar o vídeo com o pilô na mão. Então, ela, por exemplo, o meu programa de coaching, do jeito que eu sugiro o pontapé inicial, é 10. A aluna do Profissão Coach entendeu, depois de testar muito, que teria 6. Eu, Jerônimo, hoje, quando atendo em coaching de alta performance, de produtividade, de equilíbrio, eu atendo com 12 sessões. Hoje, por conta do modelo que eu adotei. Então, 6, 10, 12, o que, que mais importa? O que mais importa, entenda isso que eu vou te falar, ó. Eu tenho até um vídeo desse, você pode procurar no canal, que é um vídeo de como você consegue virar um coach muito bem remunerado que muda vidas. Você precisa focar numa única coisa. Vou ficar até de costas aqui para você. Esquece o número de sessões. Esquece o que, que é o certo, o que é errado. Foca na transformação. Quanto mais você transformar o teu coach no que ele quer, naquilo que ele quer alcançar, mais você vai ser um coach reconhecido, mais clientes ele vai te indicar, mais e mais você vai crescer como coach, mais a tua hora vai ser valiosa. Então, e aí, quanto eu tenho? Eu sugiro para você que você comece, Salete, com 10, que é o número padrão, que é o que eu ensino no Profissão Coach. Depois, pode ser que você caia para 8, e você consiga a transformação do teu coaching com 8. Pode ser que você vá para 12. E eu, sinceramente, eu não tenho nenhuma vaidade de que você siga o modelo que eu ensino dentro do Profissão Coach. Muito pelo contrário. A vaidade que eu tenho, sabe qual é? Que você transforme. Por quê? Porque, hashtag, eu sou coach, eu mudo o mundo. Sou coach, eu mudo o mundo. Então, seja coach, muda o mundo. Com 8, com 10, com 12, com 14, com 6. Teste. Experimente. Evolua e transforme. Eu sou coach, eu mudo o mundo. Curtiu a sacada? Dá um curtiu aí, que é a forma que você me diz. Não, continua fazendo esses vídeos de insights na prática, de coaching na prática. E deixa a sua pergunta. Quem sabe eu não respondo ela num próximo vídeo. Um abraço, eu te vejo por aí ou no próximo vídeo. Tchau!